Junte Parasite e sua brutalidade com as cenas chocantes de Gantz. Misture uma pitada de homúnculos e BUM! Você tem esse mangá de hoje para sua mangá quinta. Se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera! Vou difusar com mais um vídeo para vocês. Hoje, mais uma indicação de um mangá muito bom, um mangá muito interessante, um seinen de peso brutal. Talvez pode chocar você, mas eu tenho certeza que se você curte, vai gostar desse mangá. Aliás, hoje eu estou bonzinho e vou dar duas indicações para vocês. Antes de eu falar desse mangá da chamada, vou trazer uma indicação que é nacional. Uma web novel que foi escrita pelo Lorde. O título se chama Yunanate Shiro. E é uma leitura gratuita, já está completa, com o link aqui na descrição. Então dê um confere lá na web novel do Lorde, dê uma força aí para o cenário nacional, já está completinho. Se você tem um mangá, uma novel, um poema, uma cola de prova e quiser mandar aqui para o canal para divulgar, fique à vontade. O canal é de vocês, foi criado para isso. Eu só sou um cone aqui na frente falando besteiras. Então podem mandar no meu e-mail. E agora com a sua manga quinta, né? Aquela indicação para te tirar da zona de conforto, esquecer o Boku no Pico, curtir um pouquinho algumas coisas novas que estão aí no mercado e que passou despercebido por muita gente. Eu já estava de olho nesse mangá, mas ainda não tinha lido, porém recebi uma indicação de leitura aí do Rafael Marx, que se você quiser enviar algum mangá também de recomendação, manda no meu e-mail. Tem que ser pouco conhecido, anime ou mangá, tanto faz. Manda nesse e-mail que aparece aí na sua telinha e você vai ficar como o Rafael Marx, mais famoso que o Fábio Assunção Cracudo. Pede um autógrafo pra ele. Então vamos falar desse mangá. Só um aviso, é um mangá mais 18, contém extrema violência. Então esteja avisado. O mangá que lhes trago hoje se chama Jagan. É assim mesmo que escreve, com um monte de A. Escrito e desenhado por Kaneshiro Muneyuki e Nishida Kensuke. Esse mangá conta atualmente com 33 capítulos já lançados, com uma história extremamente imprevisível e visceral. A história conta a vida de Shintaro Jagasaki, um policial de bairro que possui uma vida tediosa. Basicamente, Jagasaki está cansado do seu trabalho, onde tem apenas que lidar com aborrecimentos, e a sua vida amorosa que caminha para um casamento tedioso, claro, em sua visão. Ou seja, ele está completamente insatisfeito com o rumo que a sua vida vem tomando, mas não procura nada, nenhuma forma de mudar tudo isso ou apenas fugir desse destino. Ou seja, ele apenas aceita a sua vida vivendo um dia depois do outro. E Jagasaki, dentro de sua cabeça, para conseguir talvez fugir desse destino, a única coisa que ele consegue pensar e desejar é atirar nas pessoas que o aborrecem diariamente. Porém, mal sabe ele que esse desejo mudará a sua vida por completo. Após uma chuva um tanto incomum e misteriosa de sapos, isso mesmo, acontecimentos estranhos começam a acontecer. Esses sapos são criaturas que se alimentam dos desejos reprimidos das pessoas. E com isso, transformam seu hospedeiro em um monstro que pode ter variadas formas e tamanhos, mas todas elas grotescas. Essas pessoas são chamadas de humanos fraturados. Porém, alguns humanos fraturados ou fragmentados foram talvez abençoados, podemos dizer assim, com a capacidade de controlar os seus desejos e usarem o poder desse sapinho ao seu favor. Shintaro, que tinha o desejo de atirar em todo mundo, é uma dessas pessoas e sofre uma transformação sem querer, acaba se tornando um caçador desses monstros. Bom, a arte me chamou muita atenção, gostei bastante da arte desse mangá, pois remeteu a um mangá de terror fantástico, uma das melhores leituras que eu fiz. Inclusive eu já fiz um vídeo desse mangá que se chama Dragon Head. Se você já leu, a arte vai remeter bastante a esse mangá. Eu vou deixar o link aqui no card de Dragon Head. Se você ainda não conhece, vai assistir esse vídeo. É um mangá muito bom, terror psicológico dos melhores. E Jagan possui algumas críticas e questionamentos sobre principalmente a felicidade e outros temas tão presentes em nossa vida, em nosso cotidiano, além de mostrar pessoas em seus lados mais detestáveis e que, por incrível que pareça, são incrivelmente comuns de se ver mundo afora. O personagem principal, que aparentemente poderia ser um vilão em potencial no início do mangá, com todos aqueles pensamentos macabros de assassinato, de atirar nos outros, meio que se torna um herói aos poucos, e isso dá um tom evolutivo na obra. Então o Jagan não é um mangá fácil, principalmente para quem é sensível. Eu já avisei,
Apesar que eu sei que eu coloquei ali que é mais 18, você já vai correndo ler, tenho certeza. Mas essa é a sua opinião? Ele já tem outra opinião, ué? Qual a sua opinião? Pega uma faca e mata ele, trucida ele. A obra tem uma narrativa bastante pessimista sobre tudo. E mesmo que ela tente te enganar que vai acontecer uma coisa boa, esqueça, o destino deles sempre será o mais dramático e difícil possível. Então esse mangá pode ser considerado como metafórico, digamos assim, há brechas para algumas interpretações paralelas, e isso é um dos grandes atrativos dessa obra, que é extremamente imprevisível. Como eu disse, quando você acha que vai ficar tudo legal, todo mundo feliz, acontece algo que você não está esperando e puff, é isso que esse mangá te mostra. Então se você curtiu Parasite, gostou de Gantz, leu Homúnculos, acharam seinens sensacionais, a temática bem interessante, esse mangá com certeza é pra você. Os monstros são bem criativos e vão ficando mais grotescos ao passar da série, inclusive eles ganham nomes como se fossem monstros ali de Tokusatsu, e esses desejos reprimidos das pessoas se tornam o que o monstro vai ser. Por exemplo, tinha um cara que ele gostava de falar mal dos outros, esse sapo quando infectou, quando tomou controle, fez esse cara se transformar numa grande boca gigantesca e cortar os outros com a língua. Então os seus desejos reprimidos se tornam o que você vai ser como monstro. O Jagan, como queria atirar em todo mundo, acabou meio que controlando ali o seu poder, transformando o seu braço em uma arma onde ele começa a caçar esses monstros e realizar o seu desejo de atirar nas pessoas. Então indicação muito legal para vocês, galera, vão conhecer o Jagan, vou deixar o link aqui na descrição também, só clicar. Eu tenho certeza que no primeiro capítulo já vai prender a sua atenção, você vai querer ler sem parar. É um mangá bem interessante, tomara que venha para o Brasil, talvez tenha grandes chances aí de vir para o Brasil. Quem sabe Anime Friends chegando, tenhamos alguns lançamentos inesperados, Shokugeki no Soma, Haikyuu, Sunken Rock, qualquer coisa do Bosch, tá bom? Poderiam trazer Hotel, que é fantástico. Então eu espero que vocês tenham gostado, lembre-se, tem indicação de mangá, tem indicação de anime, poucos conhecidos, mas tem que ser legais, mandem no meu e-mail, que com certeza vai virar vídeo aqui na sua Manga Quinta. E é isso aí, valeu por assistirem, gostou? Manda um joinha, compartilha com os amigos, fiquem ligados nos próximos vídeos, até mais e fui!